Banho você não sabia, né, Vitor? Era só estudar. Não tinha que trabalhar, não tinha que acordar. É quando corre fila, que não quer estudar. Não tinha que pagar conta, né, Vitor? Não tem que ver com pessoas, Não tinha que acordar sabininho cedo também pra trabalhar. Era só curtir a vida, estudar um pouquinho e curtir. Era só risada. E só uma cria, agora é que são fêmeas. Eu te digo aos meus netos, é o melhor tempo que vocês têm agora. E todo mundo crescer, né? Este ano tive umas férias com a água do mar, era uma maravilha. Para onde? Até doía quando se entrava nela. Quente. Doía de quente? Onde é que foi? Ia até Gerba, a Tunísia. É mesmo, você falou que ia para a Tunísia. É quentinho? Muito, não era quente, era muito quente. É bom. Porque a daqui tava como sempre. Eu vou falar, ô, aguinha gelada, hein, gente? Se o Algarve tá gelado, imagina daqui. Eu tava mais de 30 graus, portanto já pode ver. Aqui é muito 33, quente. 34 graus. É bastante. Ô, Isa, sinceramente, eu já peguei água daquele jeito ali no Brasil. Vou falar.
Aqui tem dia que você coloca o pé que dói. Não, é, no dia que eu fui, fala, tava gelado. Será que eu vou? Mas dá pra entrar tranquilamente. É horrível. Já apanhei no Brasil, temperatura mais alta, mas não no mar. Em piscina. Em Caldas Novas. Caldas é bom. A casa eu fui em Caldas nas férias. Bom. No Brasil não tem. É que a piscina são quatro tanques. Quatro piscinas grandes. Uhum. Uma está sempre em manutenção, portanto, aquilo vai rodando, está uma em manutenção. Está a outra fechada porque a água ainda não se pode entrar. Está a água tão quente que não se pode entrar. E está a outra coisa assim, senhor. É bom. Mas a água sai acima de 60 graus. Nossa senhora! É para pular a galinha. Né? Eu já fui em clubes em Caldas que você chegou a uma certa hora que você já está até agoniado dentro da água. Tá a ferver. Mesmo. Pois, e a sensação de entrar na água é a mesma que esta aqui da água gelada. Uhum. É um desconforto. Uhum. Mas depois não se quer sair de lá. Sim. Só que chega uma hora que você já tá parecendo que tá cozinhando ali dentro. É. Você fala, não, já deu. Começa a ficar gorgantes, estão do lado de cá. Tudo. Tá no quentão, do nada, vou banho com a água gelada. A sauna me dá um sufocozinho, agora, essa é a verdade. Agora, eu me sinto sufocada na sauna. Depois de uns anos pra cá, eu não tô conseguindo respirar direito dentro da sauna. A sauna tem um tempo, né? Geralmente é 5, 7 minutos quente e frio. Bom, não consigo passar nem um minuto. Mais do que isso, você já começa a dar um saracoteco. Eu começo assim, ó, com fedorante lá dentro. É horrível. Eu não gosto, eu me sinto abafada ali, sem ar mesmo. Mas ali, esses minutinhos que eu fico, eu gosto, porque na hora de banhar com a água gelada, vai que ele quebra, nossa senhora, tá muito mais. Vai lá tirar os macocos, né, Vitinho? Tira tudo. Tem um lugar na verdade. Para os Espírito Santo, o nome do lugar é Biriricas. Lá em Biriricas tem uma pousada que se chama Encontro d'Água, Queda d'Água, sei lá, alguma coisa. O lugar tem uma cachoeira. Tem uma queda d'água, tem uma piscina, tem um rio, tudo que for de água, tem um laguinho. É bom. Tudo que for de água ele tem. Nesse lugar eu fui 3 vezes. Um final de semana, uma semana toda e outra semana toda. Oh, mas que lugar espetacular! Chegou a altura, já não quer nem ir embora. Mas é lindo. Bom. Como é que é? Biriricas. Água fria. É gelado. Tá um velhinho, velhinho.
parafusos. Bonito. Aí o carro, carro frio. Aí é só lembrança boa. Que lugar bonito ali, né, Vitor? Tá o... Não, é lindo. A Rua das Pedras, a gente tá... Passa aftershave colônia, que arde muito. Olha lá, Lucia. Ou que... Uma vez eu fui lá comprar isca deles. Não, uma vez eu fui lá comprar isca. Uma sardinha fedida. É bom pra pesca. É. Sim, menina, aí tá com problema. Deixa eu se refrescando. Isso não arde muito. Porque aquele. Thank you.